Gente, eu desliguei, mano, na hora. Não é quase, não. Na hora certa. Desculpa. Olha aqui minha mãe, olha. Bem, vai tirar essa roupinha, vai. O quê? Essa roupinha já tá até suja, por sinal. Pode tirar e vai com uma roupa normal. Legal. E olha, eu vou me esconder. Então, eu vou virar um fantasma, gente. Vamos dessa vez já vai. De fantasma aí. Agora, falou, galera. Onde uma batalha de rap com vocês aqui, olha. A minha rima aqui vai ser melhor do que a sua. A minha rima vai ser mais forte do que a sua. A minha rima vai ser melhor do que você. Aqui, a minha batalha, a sua batalha acabou. A batalha acabou. Então se inscreva aqui no canal e ativa o sininho que eu tenho de 10 milhões de inscritos. A minha mãe tem internet, você não tem. Todo mundo tira foto de mim, você não tira nadinha. Falou!